Outros que a gente tava fazendo. Não, foi só essa. Ah, tá, é que eu mandei só uma. Deixa eu mandar as outras então. Aí vocês escolhem. Eu sei. Pois é, eu achei essa menina. Aí ele tirando sarro da tia Lia e do tio Amigo. Ele é muito sarrista. Aí ele disse que tia Lia é todo romântico, canceriano, tia Lia geniana. Aí disse que tinha amigo que viajava e comprou um presentinho pra ela, né? Aí disse que chega. E tinha amigo bem grande, bem alto, né? Aí disse que ele fica. E o Jaime é a cara do pai. É. E o Jaime. Não é cara do pai, não. Ele é diferente. Aí ele abre as pernas e diz que bota a mão pra trás e diz assim: ô, cara, adivinha o que eu trouxe pra você? E o Jaime me imitando desse jeito. Aí disse tia Lia: ah, sei lá o que você trouxe, tá divino, é algo que você usa muito, não sei não, você vai gostar. Aí disse que tia Lia: o que? É de cozinha? Aí ele é: ah, lá vem você com vazio. Aí eu disse que era, disse que ele é uma caneca de madeira. De madeira, só mãe fez. Ai, Jesus, que jogou um balde na roupinha dele. E já ele imita. Que eu vou te falar, você pode ir. Tá igual esse aqui, domingo passado. Ai, Jesus, não que sei, tá não, mas eu tô. Tia Lia tá na sequinha lá. Ai, meu Deus, sei não, mas ó, tô com um enjoo. Você a vida é toda enjoada. Mandei a foto de mim. Você que falou isso? Porque eu tô com pedra na vesícula. Ah, dá enjoo mesmo. Você já fez exame? Já. Já foi constatada. Aí só tem que procurar o gastro agora pra poder ver se faz cirurgia. Deixa eu te dizer, se elas estiverem pequenas.